Vamos ler capítulo 15 da alma ao espírito. Intitula-se Dar-se inteiro ao coração, ou dar-se inteiro do coração, saber com o coração. Uma pequena incursão, tentativa de aproximação ao mistério do coração. Coração como o nível, a zona muito mais íntima do ser, de onde partem os sentimentos, as intenções, as aspirações. Ao perguntar uma pessoa amiga como distinguir melhor as expressões dar-se inteiro de coração, ou dar-se inteiro ao coração, e saber com o coração, respondi que são expressões com significados e utilizações diferentes, variando com os contextos ou níveis de realidade em causa, e com o amor e o entendimento de cada pessoa, já que a palavra coração tem tantos níveis de aplicação ou significação e muitos tão sutis, sempre escapará a definições e uniformizações. E, de facto, coração é uma palavra com tantas utilizações e com tantas conceptualizações e sensibilidades diferentes que apenas podemos contribuir com reflexões. E diria que o dar-se inteiro ao coração significará seguir a via do amor, ou ainda a da intuição afetiva e amorosa, como a pessoa sente e recebe. E, portanto, é um saber não estar sempre na cabeça e no pensamento discursivo, mas viver com o sol do coração espiritual, do centro do peito e do corpo espiritual, só esse que é o centro do nosso ser, e que, enquanto amor, se torna elegante, calmo, simpático, capaz de ver o que é que cada pessoa tem para exprimir e necessita na sua evolução e no seu caminho de luz. Este dar-se inteiro ao coração, ou seja, dar-se inteiramente ao seu coração e ao coração da outra pessoa ou das outras pessoas, estar, portanto, atento ao íntimo de cada ser e dialogar a partir de uma unidade e osmose destes dois níveis, dois corações em dois seres, pode também significar dar-se inteiro ao coração uma prática psicoespiritual que faz com que essa pessoa consiga entrar mais dentro do coração e na sua vida própria. Pode ser mais psíquica ou mais espiritual. Pode ser, então, uma porta ao espelho para os mundos espirituais, seja para a divindade, faz, ou que se abre pela oração, os mantras, os versos, a contemplação, ou mesmo pela ação
em que se infunde amor no que se faz, seja uma atividade criativa, seja numa artística, ou mesmo de solidariedade e de cura. Este dar-se inteiro ao coração pode também significar uma pessoa entregar-se ao seu coração, ao que sente, aos impulsos amorosos ou afetivos, seguir plenamente o coração, o afeto. Isto não se sucede tão raramente, embora haja pessoas, sobretudo enquanto mais novas, são capazes de viver mais o seu coração, o seu idealismo, os seus sentimentos e afetos, ainda que muitas vezes se tenham que retrair, pois, de facto, o coração tem uma tendência a amar tudo e todos, e nem tudo e nem todos devem ser amados, pois nem isto tudo está ao mesmo nível de amor e criará pequenos conflitos ou grandes conflitos. O amor, por vezes, torna-se uma relação absorvente e há que sabermos moderar, seja a absorção demasiada do outro ser, chamada paixão, a menos que seja recíproco e seja feito com grande harmonia e grande beleza e grande profundidade. E então há que viver a chama da paixão. De resto, devemos sentir se verdadeiramente há afinidades, se há impulsos de coração. Certamente que o coração, à medida que vai se alterando e amadurecendo e enriquecendo, expandindo, vai começando a discernir melhor os caminhos que como seguir, a quem e como se entregar. E em casos de dúvidas, a meditação deve sempre confirmar ou não que o coração sente ou deseja. O saber com o coração tem sentidos mais conhecidos. Desde os intuitivos, em que o coração diz-nos logo ou isto ou aquilo, estas primeiras impressões que em geral não falham, mas que muitas vezes são tão rápidas que não lhes ligamos suficientemente. Saber com o coração significa também o saber de vivência profunda, ou mesmo o saber de cor, aquele saber memorizado, bem assimilado, pelo nosso amor ou impacto do momento original, se conserva depois para sempre, nos permite relembrá-lo, citá-lo, partilhá-lo. E era bem importante que as pessoas soubessem mais de cor alguns poemas, algumas frases, algumas orações, ou tivessem certas imagens e músicas mais no seu coração, como se fossem realmente seres, entidades, ligações vivas na sua alma, no seu corpo espiritual, e quando o cérebro terminar a sua função de intermediário entre o mundo espiritual e o corpo, e ficarmos apenas como almas espirituais, esse saber de cor é verdadeiramente o que está no coração, de cor, de cor. Há pessoas que cultuam ainda a arte de curar, o saber de cor, levarem para a intimidade do coração textos, orações e poemas. Deveria haver mais estudos sobre os efeitos benéficos de tal e até que ponto é que esse saber é um dos que vai prosseguir connosco no corpo espiritual quando morrermos, sendo então bem importante de ser trabalhado, de ser rico dentro de nós. Mas liga-se pouco a tal, e as pessoas sabem os hinos nacionais, algumas músicas, e ainda, num país de poetas e poetisas, ainda quem saiba recitar algumas pérolas do nosso cancioneiro anímico, tão rico em tantas regiões do país, e recolhido amplamente ao largo dos séculos, historiadores e folkloristas, amantes da grande alma portuguesa.
se é manifestado ao longo dos séculos, desde as cantigas de amigo, das cantigas de amor e de escárnio e mal dizer, até aos nossos dias, com tanta poesia de qualidade que existe. Na verdade, sabermos algumas orações, mantras, frases e provérbios, quadras e poemas de cor, e depois dizê-los interiormente ou aos outros, oferecê-los às pedras, às paisagens, aos espíritos de natureza, aos anjos, à vida e brilho, aos corações e almas, e opera efeitos em nós e no cosmos bem valiosos. Inserimos e fazemos-nos comungar com seres e ritmos, traduções e realizações da palavra e da tradição perene, tal como nós estamos aqui fazendo, neste gerês sagrado, no meio destas montanhas luminosas e transmitindo pela palavra, pelo cérebro, como dizia Erasmo, algumas reflexões que visam, no fundo, fazer despertar mais a nossa ligação com o coração e trazer mais ao de cima o coração espiritual e as suas qualidades de amor, de dedicação, de delicadeza, de generosidade, de solidariedade, de paz. Muitas vezes fala-se apenas do coração e pensa-se apenas no amor, mas o coração tem também outras qualidades bem importantes como órgão espiritual de desenvolver. E uma delas é a serenidade, a outra a delicadeza, a não violência, a coragem, a firmeza. Todas estas qualidades nós encontramos espalhadas na natureza, nos animais, nas aves, nas pedras e nestes serranias dos Gerês, a estabilidade, a paz, a serenidade com que estas pedras enfrentam a passagem dos séculos, sempre recebendo calma e placidamente os raios de sol, os raios das trovoadas, as tempestades, o frio. E mantêm esta sua grande paz e grande harmonia, e como que aspirando à divindade. Inspiração que se torna visível em formas que algumas pedras, alguns penedos vão adquirindo com o tempo. Ora por osmose com os animais, ora por trabalho dos doentes aos espíritos da natureza, ou pela mera ação dos elementos, elas adquirem formas e tornam-se, por vezes, verdadeiras fontes de mensagens para os seres. E irmos em peregrinação a estas montanhas é sempre enriquecedor para nós caminharmos, peregrinar e per agra, ir pelos campos, pelas terras, ligando o céu e a terra, orando por quem precisa dos amigos, orando para que Deus se manifeste mais em nós, que nos purifique mais o nosso interior, que o nosso coração se torne mais irradiante de qualidades cristalinas e transparentes. Certamente que o dar-se ao coração pode ainda ter dois sentidos importantes: o de descontrair-se, desculpar-se, ouvir e fluir a palpitação do coração e a circulação do sangue, sentindo que ele é movido, influenciado pelos sentimentos e pelos pensamentos, pelas brisas que respiramos, pelos ideais que temos, pelas amizades que cultivamos e que, na sua culminância, esse coração, tal como alguns destes montes que nos rodeiam em forma de pico, e então se chama o apex da alma,
o cimo, a pura centelha do espírito, que é o fogo, um ponto de luz, uma luz branca, divina, e que é amor, na qual podemos sentir mais esta unidade passa por todo o universo num campo unificado de energia, consciência, como hoje em dia cada vez mais se sabe, pelo qual comunicamos a velocidades da luz ou superiores, pelo que a maior tarefa da humanidade está ainda por se fazer, que é a compreensão e a religação maior da omni-informação que circula no espaço subtil e que a nossa alma espiritual e, sobretudo, o nosso coração, qual taça do Santo Graal, conseguem sintonizar e acolher e fazer com que as melhores descobertas, as melhores energias sejam reveladas, desvendadas e postas em ação para o bem da humanidade. Eis uma tarefa importantíssima de se fazer e que é uma pena que os imperialismos, em especial norte-americano e da NATO, estejam provocando tanto conflito, sobretudo no Médio Oriente, apoiado por países como a Arábia Saudita, Catar, Bahrein, ou mesmo a Turquia, ou mesmo Israel, que vão fazendo as suas pequenas expansões e maldades, criando muito sofrimento no Médio Oriente. Há que criar-se rapidamente a paz, estabilizarem-se as fronteiras, chegar-se a acordos e diálogos justos para que, de facto, a humanidade possa passar deste nível de guerra permanente que vive há demasiado tempo para o estado de consciência que já temos. Há que então tentarmos sentir os ritmos cósmicos, os ritmos que habitam as profundezas da natureza e de nós próprios e que ecoam nas noites, no crepitar das estrelas, ou no som das cigarras, ou no ritmo do nascer e do pôr do sol, ou da lua nova e da lua cheia. Deixarmos que esse fluir passe por nós e seja dançado criativamente, harmoniosamente. O dar-se com o coração é então também esta capacidade de vibrarmos com o ambiente, de estarmos em osmose com a natureza e com os seres e potencializando as suas melhores qualidades. Dar-se ao coração pode ser ainda uma espécie de palavra iniciática, uma tensão, um lema que se repete constantemente. Confia no amor que tem origem divina e solar e que tu próprio, como Criador, adicionas à tua vida e à vida dos outros seres. E que então lateja e ecoa, ressoa e irradia no teu coração e que podes assumir mais e partilhar com os outros e mesmo comungares com a fonte divina. Sejamos, pois, corações generosos, corações sensíveis, corações profundos, corações cósmicos, capazes de sentir as estrelas como irmãs. E interrogá-las, quem habita em vós, chegam até vós as nossas orações e invocações, ou olhar para o pequeno verme e ter cuidado
com a pequena formiga, a abelha, e respeitá-la. E claro, com o próximo que pode ser de outra religião, ou de outra raça, ou de outro povo, ou de outra língua, mas que no fundo e na essência é um ser de origem divina, como cada um de nós, com um coração, e que nesse coração há grande capacidade de diálogo e de interação luminosa. Sejamos, pois, corações e almas espirituais ardentes, luminosas, destemidas, dia e noite, na ação e na inação, na vigília e no sonho, na alegria e na dor, mantendo viva a consciência deste coração aberto nas suas pétalas, um sol irradiante, consciente de si mesmo e que passa a energia da unidade e a vibra e a sente e a adora e a ama e a cultua nos seres e nas coisas, nas pedras e na natureza e na escrita e na voz. Assim, lemos este capítulo da alma ao espírito, capa de Alice, da fotógrafa de Castelo Branco, notável fotógrafo Alice Batista, e o modelo da capa e da alma portuguesa é a sua filha Cristina, aqui representada. As nossas graças, edições Maitreya, do Porto. Aqui lemos um pouco destes livros para as serranias dos Gerês e para o mundo e para as pessoas, neste sentido de que há que ultrapassar a guerra, há que ultrapassar a violência, há que desabrochar mais o coração espiritual. O coração, enquanto órgão de percepção, de intuição e de irradiação e de comunhão. De forma a que as pessoas que sejam amigas sintam o coração um do outro, e o abraço nesse aspecto é sempre um dos meios mais poderosos de haver uma harmonização dos corações e das almas. Era bom que as pessoas se abraçassem mais e que os grandes conflitos que estão a dilacerar tanta gente na Síria, no Iraque, na Palestina, na Turquia, no Iémen, terminassem com abraços, com diálogos, com paz e com amor, com corações a emergirem. Era preciso que houvesse mais líderes de paz e de amor, que a comunidade internacional não estivesse a fornecer armas e a espicaçar facções beligerantes e conseguisse dialogar com o coração. Era essa a missão da Europa. Contudo, a Europa, há muito que está vendida ao imperialismo financeiro e capitalista e perdeu completamente, ou em grande parte, sobretudo ao nível dos Estados e dos políticos, qualquer representatividade cultural e espiritual. Muito pouca existe. Um ou outro político ou presidente ainda tem algo, mas a maior parte estão completamente já vendidos à política, ao dinheiro, ao partido, à carreira, ao ego. É triste vermos isto. Seria bom que esses seres tivessem coração e que não andassem a bombardear com a facilidade com que o fazem, a apoiar facções de luta armada constantes e antes aceitassem a democracia, as votações, os povos e as suas tradições. Há que então desabrocharmos bastante o coração e o amor e o diálogo. Pormos no que fazemos e no que dizemos e no que sentimos verdadeiramente amor, a energia de unidade, de união, de atração entre os seres. E assim, nesta gruta, neste santuário da deusa-mãe que existe,
tudo entre as serranias dos Gerês. Os nossos votos de paz e de amor, e que o coração esteja mais vivo nos seres. Om Shanti, Shanti, Shanti. Paz e amor, paz e amor. Que o coração desperte mais nos seres, coração ardente, coração espiritual. Om, Amen. Lux. Esk, Nur. Teu coração flameje mais, que a tua boca exprima amor nos beijos que dá, nas palavras que transmite. Eis um chakra que se fala pouco, mas tão importante para transmitir o amor, a energia de cura, a energia que harmoniza, que acalma, que estimula, que faz com que a terra reverteça e se ligue com os mundos espirituais e subtis em ondas de ressonância vibratória criativa.